Atau minimiza non risolve problema movimento timoruano illegalmente va estranjero presidenzial repubblica. Li husi casa militar, quarta-feira Lawrence Nolorese in Sia, fulang ottobre tinan rihun rua Nolorese in rua. Alla reunion autoridade seguranza, inclui Consiglio Superior Defesa no Seguranza. Iha lorum hitu fulang ottobre ne, Presidente Republika Jose Ramzor tamos preocupa tebe so Timoroan sira, nebi agora dadang hasoro hela dificuldade iha nasam Alemanya, Avodavil, Malaysia, inclui mos Portugal. Reunião nebe organiza husi sefi casa militar, participa husi Polícia Serviço de Investigação Criminal PSIC, no Polícia Nacional Timor-Leste, PNTL, iha Palácio Presidencial Nicolau Lobato, Bairopité Dili. A foi em reunião sefi casa militar interino Francisco da Silva, ba jornalista Sira Hateteng, durante encontro com lia liu konaba agência nebe atu haruka tan Timor Oang atu surua resing barai liur iha lorong ronolu resing hitu fulang otobro tinang ne. Casa militar Palácio Presidencial husu ba agência Sira Hotu toma atenção no responsabilidade ba Timor Oang Sira nebe maka atu saiba na saum estrangeiro. O preocupações situação cidadão timorense deve abandonado e estrangeiro nessa Alemanha, Abu Dhabi, Malásia, incluindo Portugal. Hoje também, maka dia 17 de outubro de 2022, Sua Excelência Presidente da República preocupa-los com a situação e também, maka me convida membros da reunião do Conselho de Defesa e Segurança dia 17, pode convocar encontro ida sobre a situação cidadão timorian e a estrangeiro no Bemaka Oin menciona. E temos informação ida dia 27 agora, próxima semana, e a quinta-feira, cidadão atos rua recém, se sai tamba ia rai liur. Além de net, sefi casa militar interino mosusu ba cidadão Sira Hotu, prepara no completo de diak documento Sira, molok ba estrangeiro. Reportagem Equipa Cobertura, Televisão Timor Post.